Qual é a poesia do chacal? Ana, o que que tem pro almoço? Xotinha grelhada. Ana, o que que tem pro jantar? Peitinho no espeto. E de noite, comi um picles com mortandela no escuro. Isso é chacal. Quê? Não é bonita? É bonita. Ana, o que que tem pro almoço? Xotinha grelhada. Ana, o que que tem pro jantar? Peitinho no espeto. E de noite, comiam picles com mortadela no escuro. É demais, chacal! Hoje está reunido aqui o que todo mundo já sabe. O que de melhor a gente podia reunir nessa lona. É o sonho do sonho do sonho do sonho do circo, que é o Caetano, que é o Asdrúbal, que é o Brilho da Cidade e o Barão. Todos filhos e pais do circo. Asdrúbal, trouxe o trombone! A farra da terra! Que andam dizendo por aí que existem pessoas incríveis, certas pessoas astrais e engenhosas que não seguram uma onda, mas deslizam sobre ela. Escuta, vocês não ouviram falar dessas pessoas artisticamente impressionantes? Everybody! São pessoas que cantam, são pessoas que dançam. São pessoas que cantam e dançam. Onde chegam, chocam, põe a perna e a voz lá. São homens, são mulheres, são desenhos, são inventos. São e sabem que são chocantes. Cantam e dançam e tocam vários instrumentos. Onde chegam, chocam, põe a perna e a voz lá. São pessoas que cantam, são pessoas que dançam. São pessoas que cantam e dançam. Onde chegam, chocam, põe a perna e a voz lá. São homens, são mulheres, são desenhos, são inventos, são e sabem que são chocantes. Cantam e dançam e tocam vários instrumentos. Onde chegam, chocam, põe a perna e a voz lá. São homens, são mulheres, são desenhos, são inventos, são e sabem que são chocantes. Cantam e dançam e tocam vários instrumentos. Onde chegam, chocam, põe a perna e a voz lá. Buenas noches. Essas músicas todas que a gente está cantando são do Péricles Cavalcante e do Hamilton, que estava cantando comigo de fada agora, que é o diretor da gente, que fez um monte de música também. E agora a gente vai ouvir uma música que é um rock, joia, super pauleira, que chama Heavy Metal. Alô, Rádio Fluminense, Heavy Metal, Rádio Fluminense, a maldita! Quem ouve a Fluminense conhece. Quem ouve a Fluminense conhece esse heavy metal, porque eles acham que foi feito pra eles, e foi. Pra Fluminense, em homenagem a Fluminense. Em homenagem a Fluminense. Heavy metal! As trombotas do trombone é perto da guerra, Roberto! Vivo Derby! Thank you.
Asdrúbal Trombone é um nome, né? Como tem, por exemplo, The Beatles, tem The Asdrúbal Trombone. O que é um grupo? O que diferencia isso das outras coisas? Já desde a primeira peça da gente, a gente juntou dinheiro, um pouquinho de cada um, um cruzeiro de cada um, foi botando numa caixinha e fez uma coisa que chama cooperativa. Então tudo que a gente produz é de todo mundo. O dinheiro veio de todo mundo, o trabalho, o investimento em tempo. Então são atores, pessoas que fazem teatro, que fizeram essa peça, o inspetor-geral do Gogol, depois fizeram o Bu, do Jarry, e agora está fazendo essa, o Trate Milhão, que é uma peça sobre a gente, sobre a vida da gente, parecida com a gente, escrita pela gente. Tem mais é que arrepiar, tá sabendo? Tem mais é que chocar de vez as estruturas, desde em cima arcaico aqui. Olha aí, ó. Cara, esse negócio de política não tá com nada, hein? Coisa burra que você falou, hein, cara? Ih, cara, tu ainda tá nessa de querer salvar o mundo. Tô sim, daí. Não, o mundo é assim mesmo, cara. Eu também nem sei porque que o mundo é assim mesmo, mas tudo bem. A galera que é um espetáculo que fala sobre a juventude. São 80 personagens jovens que passam pela história, mas eles têm a duração de uma cena. Quer dizer, o espetáculo propriamente não é uma história, ele é uma ideia. Não tá, tá gravando? Tá gravando, sim? Tá gravando, pode falar. O negócio seguinte é que hoje é o último dia do espetáculo, quer dizer, eu tô muito contente, tô com o coração pequenininho, assim, uma tristeza muito grande de deixar esse espetáculo, mas ao mesmo tempo, uma necessidade muito grande de parar um tempo, pensar, repensar e voltar, quem sabe, pro próximo espetáculo. Espera um chatinho. Eu também tô, assim, hoje eu fiquei muito emocionado, muito... E tem ficado, hoje mais, né, uma porção de gente pra caramba. É uma opção de gente que a gente, de repente, comprova que a gente está falando e está sendo ouvido, e está ouvindo. Aí, eu achei ótimo.
O Circo Voador nasceu de um sonho. Parece que a gente acordou um sonho num momento bom. Foi bem no momento melhor do sonho, a gente acordou e não mudou nada. Continua acordado e sonhando uma coisa nova, linda, maravilhosa, que deu um trabalho, tá dando um trabalho danado, mas que eu acho que vai de volta dar pra gente outro sonho maior. Então acho que agora vai ser sonho, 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 real, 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 tudo misturado. Esse é o Circo Voador. Tive que sair pelo mundo para procurar um lugar do artista, um lugar digno de um artista. Ainda não encontrei. O ator tem que estar preparado para todo tipo de experiência. Eu sugeriria aos atores não só adestramento circense, mas como um curso de bombeiros ou um curso de paraquedismo. A primeira estrela, cambalhota, falhou ponte. Você não sabia virar cambalhota antes? Não. Aprendeu aqui no circo? Foi. Bailarina, palhaço, o que, que você é? Bailarina. Bailarina? Você aprendeu a dançar mesmo? Aprendi. Alguém aqui ouviu dizer que o circo vai acabar? Viva o circo! É! Esse mês agora que entra é outubro. E esse mês de outubro o circo faz um ano. E abrindo já o ano, esse show da gente. Eu acho que foi tudo combinado. O mês já do aniversário, já chegando. E essa festa desses grupos que tocaram no outro circo. E que estão... tocaram sempre que são do outro circo, já nesse circo. Agora, assim. Com vocês, Barão Vermelho! Entrar no teu jogo, brincar de apaixonar o coração de um bobo, depois tirar o corpo fora, pra variar, achando otário todo cara que quer te amar. É, baby, baby. Você marcou toca, marcou, porque eu sou carne de pescoço. Boa noite. Que barato. Porra, que noite legal. Vocês querem ver um rock and roll agora chamado Pro Dia Nascer Feliz? Ha! Vocês querem? Então eu vou levar um rock chamado Pro Dia Nascer Feliz, que é aquelas madrugadas que a gente acaba bem, contente, depois de dar aquela gozada. Bom, chega.
Não posso falar muito porque eu falo besteira. Todo dia a insônia me convence que o céu faz tudo ficar infinito. Solidão é pretensão de quem fica escondido fazendo fita. Todo dia tem a hora da sessão coruja. É, só entende quem namora. Agora vambora, vamos meu bem por um triz. Pro dia nascer feliz, pro dia nascer feliz. Thank you.
Hoje de manhã chegou o Rapa e está levando tudo. E os três estão aqui perplexos. Eu não sei se eu fico alegre ou fico triste. Eu não sei, porque de repente eles estão levando para nós. Quer dizer, eu não sei se é bom para mim. Eles falam que a gente tem que pagar uma porção de multa depois, o carreto. E a ordem no começo era arrastar o circo. Foi quando chegaram aqui, era isso. Eu estou preocupado com os andaimes, porque a madeira é nossa, quer dizer, tudo bem. Os andaimes é que parece que tem uma multa de 10 milhões. Se houver algum dano neles, uma coisa assim, que tem no contrato que a gente assinou. Agora é o seguinte, agora chegou o caminhão mesmo, o caminhão de verdade, que eu tinha transado de manhã para vir aqui para tirar o circo, né? Que eu tinha, vim às 6:30 da manhã, vim para cá com o martelo, a gente passou a Semana Santa, nós mesmo do circo, a gente não tem condição grana, a gente não tem muita grana para pagar, para desmontar, então quem tá desmontando somos nós mesmo. A gente não tá aqui para ganhar dinheiro, a gente conseguiu mal pagar uma parte do circo. Quantos jovens passaram trabalhando aqui esse tempo todo, hein? Olha, eu acho que foi... Quer dizer, a gente teve aqui vários grupos de teatro, vários grupos de música, vários grupos de dança. Eu acho que numa faixa assim de 15 para 22 anos, a gente deve ter tido aqui mais de 300 jovens. O pessoal trabalhando aqui de manhã até de noite? É, eu acho que essa que era a grande função do circo. A função do circo é dar trabalho à juventude, é colocar a juventude em contato direto com a sociedade que ela vive, né? Porque se não for assim, ela é marginal. E com marginal, ela... Ela faz o que a gente já sabe que ela faz. A gente é uma experiência de coisa nova de circo. A gente também não é circo, nem é teatro. A gente é uma experiência de uma coisa nova. E essa experiência, com 2 meses, foi uma coisa santificadora. E o circo tem como propriedade não ter propriedade. Então, quando ele sai de um lugar, ele sai para o outro. A gente se estabeleceu assim, esse era um projeto piloto de uma ideia que a gente estava tendo de fazer esse circo circular por vários lugares do Rio de Janeiro e do Brasil. Aí tu faz. Aí mesmo. Ele já está gravando. Também me disse que daí eu começo a controlar aqui. Ele está gravando. Está gravando? Já, está rodando. Para lá na câmera. É uma bozinha. Dia 26 de setembro, Inhaúma, Corro da Alvorada. Agora você. Boa, canarinho, boa. Mostra pra Espanha o que eu já. Aí faz o coro, aí faz o coro. Boa, canarinho, boa. Legal mesmo. Legal mesmo. Aqui, ó. Aí. Tem aqui o negócio do. Da 51 aí. Da 51. Da Pirassununga. Não quer dar um. É? Dá um pega? É? Se quiser dar um bico, meu irmão, tá na hora aí. Aí, a hora é essa aí. Ah, rapaziada, tem. Você conhece o Circo Voador, não? O Circo Voador ainda não conheço, não. Não conheço. Tá lá na Lapa. Na Lapa. Sabe que é na Lapa. Muito bem, na Lapa. Eu aquele sei. Nos arcos da Lapa ali. Nos arcos da Lapa? Você muito tem bem. Que ir lá no Circo Voador. Eu vou. Eu vou.
Lá fora tá insuportável, tá difícil pra caramba. Bem. O que eu falo, Roberto? Nada, né? Tá só um tempinho. Tranquilo, karma, tranquilo. A gente também agora em outubro, agora em outubro, a gente vai fazer um cirquinho, tá fazendo já, um cirquinho prateado, que chama Circo Voador em Contatos Imediatos. Esse cirquinho vai sair agora já em outubro, num projeto que chama Outubro ou Nada. E a gente vai fazer novela em Nova Iguaçu, vai passar aqui com as pessoas de lá, vai fazer shows, vai gravar disco, essas coisas todas também. Por quê? Para poder ver o que tem de brasileiro que possa somar com a gente que é da Zona Sul, com o pessoal da Zona Norte. Porque ficasse naquela turminha só, a gente não vê uma arte mesmo mais brasileira. Vê assim a informação americana ou europeia. E aí a gente vai correr todo o estado do Rio fazendo isso. Vai de Nova Iguaçu para Volta Redonda, Macaé, Cabo Frio, Campos, e vai fazer essa arte se trocar. Que eu canto, hein? Vira carrilha? Eu tô esperando a guitarra falar. A guitarra não tá dizendo porra nenhuma. Tá bom, hein? Gente pra caralho. Eu fui fazer o show no Canecão. E toda hora eu falava caralho, porra. Hora de palavrão. Por causa do perfeito, né? O perfeito, viado, tudo. Eu terminava o show gritando, viado! Tudo influência do perfeito. Viado! Se for o perfeito, fortuna. Viado! Alô, mocréias! Alô, jaburu! Alô, homossexuais! Quem é homossexual, levanta o braço! Isso, todo mundo, levanta aí em cima também! Pronto, fica mais normal, fica mais solto, né? Por quê? Fica logo todo mundo! Sem nenhum compromisso com isso, não. Não precisa ficar nervoso. Vem. Uau. Esse papo já tá qualquer coisa. Você já tá pra lá do Marcos. Mexe qualquer coisa dentro doida. Já qualquer coisa doida dentro mexe. Não se aveste não, baião de dois. Deixe de manhã, pois. Sem essa aranha, sem essa aranha, sem essa aranha. Nem a sanha arranha o carro, nem o sarro arranha a Espanha. Meça tamanha, esse papo seu já tá de manhã. Berro pelo aterro, pelo desterro. Berro por seu berro, pelo seu erro. Quero que você ganhe, que você me apanhe. Sou o seu bezerro, gritando mamãe. Esse papo meu tá qualquer coisa e você tá pra lá de terra. Qualquer coisa, você já tá pra lá de Marrakech. Mexe qualquer coisa dentro doida, já qualquer coisa doida dentro mexe. Não se aveste não, baião de dois, deixe de manhã, antes de manhã, pois. Sem essa aranha, sem essa aranha, sem essa aranha. Nem a sanha arranha o carro, nem o sarro arranha a Espanha. Meça tamanha, esse papo seu já tá de manhã. Berro pelo aterro, pelo desterro. Berro pro seu berro.
esse papo meu tá qualquer coisa e você tá pra lá de pé. Viva Lapa! Viva a Terra! Viva o universo todo! Viva você! Só ela! Viva! Esse é o último dos antigos prédios aqui da Lapa. Ele começou a ser construído no final do século passado. Segundo o engenheiro que está coordenando os trabalhos de demolição, dentro de um mês, mais ou menos, todo o prédio já vai estar no chão. Aqui não é a área que possa ser construído nada. É uma grande praça, são praças em torno dos arcos da Lapa. Toda a classe artística e cultural da cidade está sentindo muito isso. No fim da tarde, uma comissão da Associação de Moradores do Centro veio à prefeitura pedir ao prefeito Júlio Coutinho que a demolição do prédio da antiga Fundição Progresso continuasse suspensa. O prefeito atendeu a reivindicação da comissão e prometeu dar uma resposta dentro dos próximos dias sobre uma possível restauração do prédio. 18 de agosto de 1982. Circo na Lapa. A gente na Fundição Rio. Quase aniversário da Alice. Sim. Oi. Quase meu aniversário. Meia-noite. Tá. E o perfeito aqui do outro lado? Alô. Na Fundição Progresso, a gente aqui trabalhando, né, para a parada de amanhã. A fazer a reparada amanhã, 19. Sei lá, eu acho que a história do circo é o movimento da gente de parar de reclamar. É mais isso, é parar de reclamar para poder agir. E mais do que essa transição da gente com o governo, transição com a gente com a autoridade, com a instituição, é mais descobrir que quem tem o poder de fazer somos nós, não é ninguém. Não vamos dar esse poder de fazer as coisas para ninguém. O poder está com cada um que quer fazer, não está com o outro que você acha que está com poder. Esse é o jogo. Então a gente vai bater um papo aqui com um dos mentores do circo, para a gente, enfim, entender um pouco mais o que é a amplitude da proposta do Circo Voador. Então é isso aí, Maurício. Vende ao peixe aí. É, o Circo Voador, a amplitude dele é... Está se abrindo aí. Discussões, trocas de projetos, sabe? Sonhos realizáveis. Acho que pode ser um pouco uma usina de sonho. O Circo Voador é um pouco o sonho de todo mundo, né? O circo, né? E esse espaço aqui, esse espaço da Lapa, que é um espaço que está sendo abandonado, você acredita a vinda do circo para cá, isso vai poder trazer uma nova perspectiva a essa área tão tradicional do Rio de Janeiro? É uma área que estava meio decomposta, né? Está meio decomposta, né? Então ela está precisando de uma identidade, né? Mesmo, né? Nova. Aí começa a surgir, aí começa realmente a dar vida essa área em decomposição. Ela começa a tomar uma cara, né? Que eu acho que é um pouco a cara da cidade toda, né? Outro dia a gente estava mesmo falando de o circo do Arpoador ser neném e agora a gente está andando, já é o neném que anda, já está aprendendo a andar. E é isso, a gente está evoluindo com as coisas e as coisas estão ficando maiores e mais maduras. O primeiro circo a gente saiu de lá devendo 1.500.000. Esse segundo a gente esperava no começo que fosse custar 12 milhões para montagem, com os funcionários e tudo. Mas aí a gente cresceu, como todas as ideias da gente crescem, e agora tem dois anexos, uma cantina, um coreto, mais 1.000 projetos, e é claro que não vai ficar em 12 milhões. A gente só espera que não saia daqui devendo mais uma vez, que ganhe bastante dinheiro para todo mundo poder viver bem, porque o que a gente está fazendo é muito bonito. E a transação com o Ponto Frio Bronzão? Ah, o Ponto Frio Bronzão é uma beleza, a transação com o Ponto Frio Bronzão é uma coisa fantástica. O bonzão é bonzão mesmo, cara. É também genial. Nosso encontro foi ótimo. A gente está conseguindo se relacionar otimamente com o Cláudio, que é o dono do Ponto Frio, né?
que é gente finíssima, participa das nossas reuniões, ele tá, encontrou mesmo uma turma para trabalhar, e a gente também encontrou uma turma. Quer dizer, não sei onde é que isso vai parar, entendeu? Não sei onde é que isso vai parar. Mas tô achando legal, que é a possibilidade que tem da gente fazer. E tô achando ótimo fazer assim. Só espero mesmo também nesse negócio da lista que a gente não saia devendo pouco, né? Ou a gente sai devendo muito, ou então a gente se dá bem também. Tem esse negócio, né? Mas acho que a gente deve sair se devendo muito, se Deus quiser. Eu acho que o Circo Voador está dando mesmo a possibilidade de todo mundo exercer o sonho mesmo. Todos os artistas que a gente fala, que pedem um projeto, eles vão à loucura e vão fundo. Então, eu acho que é o que está precisando. Já tem uns 15 anos, quer dizer, pelo menos que eu convivo com isso, que a gente não faz um projeto que junte o coração e a cabeça. Tudo é ou a cabeça ou o coração. E aí se dá mal. Acho que a hora que juntar essas duas coisas, a gente vai se dar bem mesmo. E aí, o Circo Voador, acho que é isso. Thank you.
Filme, Faculdade da Cidade, apresentam... Um vídeo! Uma criação coletiva do curso Cinema em VT. Lapa, São Sebastião do Rio de Janeiro, outubro a dezembro de 82. Vira mais a câmera pra mim. Não. Abre. Fecha. Ok. Vira. Aí, te dá a mão. Atenção, não estou subindo. Não tira mais não, filho. Solta agora, filho. O vídeo azul. Tá todo mundo afim de mim, mas eu não tô afim de ninguém. Ai, Ai! A pressão aqui fora tinha que continuar constante. A porta está sugerindo o que? Que a gente faça a parte de fora? Vamos fazer mais uma última vez, trocando o papel. Vamos trocar a secretária, tá? Só a secretária? Quem é que vai fazer a secretária aí? Não? A Alice vai fazer coreógrafo? Muda de casa. Pegar lá de cima o tempo todo, né? É uma boa pegar lá de cima.
dos mais antigos roqueiros do Brasil pode definir bem. O que é rock? Rock sou eu, Sergei. O que é mais? Rock é um estado de alma, de espírito. Rock é ritmo, é cor e beleza. Eu acho que a gente hoje em dia está vivendo um novo Neandertal do futuro. A gente vai ter uma música eletrônica que vai ser uma base, vai ser a trilha sonora para um lance que vai nos levar para as estrelas, ou então vai nos devolver de volta para a barbárie. Se ela nos levar para as estrelas, o rock é o tambor primitivo dessa nova era. Música de Flávio Lemos e Renato Manfredini, chama Veraneio Vascaíno. Cuidado pessoal, lá vem vindo a veraneio, toda pintada de preto, branco, cinza e vermelho. Os números do lado, dentro dois ou três parados, assassinos armados, uniformizados. Veraneio vascaína, vem dobrando a esquina. Porque é pobre quando nasce com o instinto assassino, já sabe o que vai ser quando crescer desde mim. Ladrão pra roubar, marginal pra matar, papai eu quero ser policial. Cuidado pessoal, lá vem vindo a veraneio, toda pintada de preto, branco, cinza e vermelho. Números do lado, dentro dois ou três tarados, assassinos armados, uniformizados. Veraneio vascaína, vem dobrando a esquina. Veraneio vascaína, vem dobrando a esquina. Eles vêm com fogo em cima, é melhor sair da frente. Tanto faz, ninguém se importa se você é inocente. Uma arma na mão, eu boto fogo na lei. Papai, eu quero ser policial quando eu crescer. O striptease, hein? Aliás, aqui no circo hoje tá cheio de gatinha. E a que vem fazer aqui no palco é a mais gata de todos. Desculpem as outras, que são lindas. Vocês querem filó? Não vai ter, vai ter bingo. Bingo, striptease e língua de sogra. Mais abrangente, mais democrático, o Arpoador, a gente ficava muito assim, parecia um guetozinho, a gente ficava num canto e que não tinha uma abrangência que tem a Lapa. Quer dizer, a Lapa vai pessoal de todos os lugares, de Niterói, da Zona Norte, quer dizer, um lugar bem do centro, quer dizer, a Lapa também tem uma tradição cultural, quer dizer, de gente que já fez a Lapa. A Lapa era uma coisa de artista, ela é a sombra da cidade, né? Ela vive à noite, né? É a noite, é os artistas, é os boêmios. Então o circo está recuperando isso, e recuperando de uma maneira muito irreverente. O circo é uma antena muito grande e, de repente, tem várias pessoas que têm muitos projetos e estão há um tempão perdidas e não sabem aonde. De repente, eles aqui encontram força para a gente gerar essas ideias, esses projetos que estão engavetados ou que estão na cabeça das pessoas. Vou apresentar para vocês alfaces, milho, salsinha, cebolinha. Chovendo na horta. Chovendo na horta é o nome do programa. Márcio, qual é a da horta aí? A da horta é um projeto que veio junto com a Creche Apareche.
É uma dança grande. As crianças já começaram a chegar. Esse pessoal já pode falar sobre a horta também, porque eles é que cuidam dessa horta. Você traz seu filho todo dia aqui? Diariamente. Mora onde? No Flamengo, no Arco de Macedo. E optou por trazer teu filho aqui e não numa creche do Flamengo, por quê? Bem, o Circo Voador tem atendido bem as exigências dele, né? Quer dizer, é uma criança que está gostando muito daqui, de tudo que tem apresentado aqui o Circo Voador. E estamos muito felizes, né? Principalmente ele. Terra. Terra. Por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. É a farra da terra, forte terra, terra. Por mais distante, o errante navegante, quem jamais. Gente, que bom, hein? Puta que pariu. Terra, terra, por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Agora mais forte que nunca, terra, terra. Mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Opa! Vamos pra caralho! Dá um pouquinho de luz na plateia agora, só pra poder te ver o pessoal. Pra poder filmar a plateia, pra todo mundo ficar filmado nessa noite. Todo mundo queria ficar todo mundo no vídeo do circo. Nós vamos lançar, nesse tempo, uma emissora que chama a Antv. É TV em AN. É Antv. TV em AN. Que chama, que é uma emissora da Rede Voadora. A que te põe no ar. Rede Voadora é a rede aqui do circo, que é a que te põe e que te pega no ar. Pega e põe no ar. É a Rede Voadora, que é essa televisão que está funcionando aqui. A gente está fazendo uma emissora de TV assim, pobre. É um vídeo pobre. A Antv. Uma Antv. E a gente está querendo saber, em primeiro lugar, isso aí. O que você conhece do Cia? O que você vê do Cia? Olha, o Perfeito é um camarada meu antigo, né? E o circo eu tenho acompanhado. Já estive aqui algumas vezes. E acompanha tudo que acontece aqui, eu acho mó barato, porque é um lance assim, sem nenhum preconceito. Rola tudo quanto é tipo de som, rola rock, rola gafieira, rola chorinho, rola samba, rola tudo. Olha a bateria tocando aí, acho mó barato. Comunicador da televisão brasileira,
do lançador do tropicalismo na televisão, dentro do Circo Voador. A primeira coisa que eu queria saber era isso. O que você acha do Circo Voador? Realmente eu acho uma coisa formidável, coisa espetacular, porque dá não só condição ao artista se apresentar, como também dá condição ao grande público poder ver o artista numa plateia acessível, descontraída, está entendendo? Onde ele fica muito à vontade para poder também aplaudir o artista, que por sua vez também está muito à vontade num ambiente completamente descontraído. O negócio é o seguinte, que a primeiro dia sempre tem uma confusãozinha, o eletricista lá em cima não acendeu a luz, filha da puta, mas vai acender. Na hora certa ele vai acender, ele quer me fuder a cabeça agora, mas o negócio que a gente, a volta às origens, a princípio, eu não comecei no circo, mas, sei lá, a gente, trabalhei com esse circo, na Praça Tiradentes, na Lapa, porra, aqui na Lapa, como eu trabalhei? Ninguém sabe quem foi ninguém, porra, não tem história. O Brasil não tem história, esse departamento de cultura, essas porra aí que eles inventam. Ah, departamento de cultura, tudo faz junto, come o dinheiro do governo, não faz nada, ninguém sabe nada. Essa juventude não sabe porra nenhuma. Vem me entrevistar, nem sabe quem sou eu. Primeira coisa que pergunta, quando é que você pretende deixar o teatro no dia que o cu da tua mãe cair? História do teatro brasileiro, eu sou a única, porque eu sou a irreverência do Brasil, eu sou o Brasil, esculhambado, eu sou o Brasil, e esculhambado, mas pô, se eu não fosse Tony Carreiro, não era Brasil. Claro, não era Brasil, não. E era o teatro europeu, o teatro copiado. É o que elas fazem, elas fazem o teatro europeu, o teatro brasileiro sou eu que faço. Sou eu que faço, porque agora a moçada já está fazendo. Corda bamba, quero ser teu contrapeso. No número das facas, assobiar nos teus ouvidos. No mundo da morte, quero ser teu copiloto. No vai e vem do trapézio, quero ser quem te segura. Pelas ruas do Rio, sorrindo ou chorando. Quero me molhar todinho, só pra te deixar sequinha nesse temporal. Quero te abraçar apaixonado, sentir teu coração pulsar. Quero te beijar do Iapó que eu chui e vem te ver. Porque eu sei que teus cabelos são tempestades que me alucinam. Eu sei que eu me transmutarei em Néspera cada vez que me disseres hasta luego. Luz ao fogo, que vagarei sem esperanças quando desapareceres das cenas dos meus próximos capítulos. Que capitularei enfim, com a cabeça espatifada nos escombros do meu próprio coração.
semana passada, que diz assim, está faltando uma loucura em minha vida, uma loucura que eu nem sei, se eu soubesse estava na praia, se eu soubesse estava nas nuvens, se eu soubesse, eu acho que eu nem sei, está faltando um escândalo, alguma coisa, faltando um minuto para meia-noite, alguma coisa como um dia de ano novo, é como se eu fosse noivo de alguma deusa e tivesse no meu bolso quase $1 milhão e nem a Nova York para comprar, está faltando, vamos lá ver, açúcar, pão, café, azul, amarelo, luz, telefone, gás e água encanada. Pensando bem, acho que não está faltando mais nada. Uma loura caperiana coloca uma chinesinha videotaper no centro de um telão de 360 graus. E começa a perguntar aos seus olhos com excesso de imagens comerciais. A chinesinha se entrega às imagens comerciais simultâneas à voz da loura. Era uma vez um jacaré careta que se chamava Jacareiro e que eu gostava muito de inventar umas histórias de bicheiro. Até que um dia teve uma crise de atos falhos e ao invés de histórias de bicheiro, passou a inventar umas histórias de caralho. Vivia uma dessas vidinhas que nem lusca nem ofusca, dividido entre a sua dificuldade de carinho e o amor que dedicava ao seu fusca. E na traseira do carrinho pendurou um plástico escrito assim, fofinho. E assim, de atos falhos em atos falhos, trocando alhos por bugalhos e bucetas por caralhos, Jacareta, o jacaré careta, trocou seu nome pra Jacaralho, o jacaré careta. Aí seria uma coisa importante que eu senti, que eu tô sentindo agora, é que em 1922, os poetas estavam no Teatro Municipal de São Paulo. E em 1985, os poetas estão no Circo Voador da Lapa. Sabe? É. É isso aí. Aí o pessoal que tá em cima, se liga geral. Então, ó, se liga aí pra. Não distrai não, que tá. Quem tá doidão não sobe, pô. Quem tiver muito doidão não sobe não. Né? Fica só o pessoal que segura a onda, né? Segura a onda mesmo. Segura mesmo, de verdade, senão é mó coisa ruim. Então fica, mas fica com consciência. Tim Maia, viva Tim Maia! Tim Maia! Que eu quero sossego, tiro do bom! Tim Maia, não é mole não. Alô. Pronto, com vocês, o brilho. Ai, gente, desculpe o atraso, mas nós estamos aí mesmo pra brilhar junto com vocês. Alô, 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 alô. Um, dois, três, quatro.
licença oficial e até o final do ano. Então a gente pretende realmente que esse espaço seja, esse tempo seja ampliado para que se possa chegar a um resultado. E que um espaço cultural, começando com o Circo Voador, possa ser definitivo aqui. Não exatamente sob essa lona em cima dessa praça, mas no prédio da Fundição Progresso, que está bem em frente. E o circo, a partir disso, a estrutura dele, que é toda desmontável, ela pode ser desmontável e transportada para outro bairro, para outra cidade, ou até mesmo para outro estado, e aí iniciar um outro movimento. Atenção, senhores passageiros do voo 171, emissão cultural Brasil-México, Circo Voador. Queiram tomar os seus lugares. Esta é a última chamada. Um, dois, olhe, abra-se os olhos, mira de arriba, desfruta das coisas buenas que hay na vida. Eu sou o repórter popular mais bonito do Brasil. Entrevista seu Valença. O que você está achando da sua expectativa no Brasil e a sua música nesse festival de Guadalajara? Eu estou fisicamente e tecnicamente preparado para arrasar aqui no México. Fantástico! Brasil ganha! Viva a Casa Grande! Viva as focas! Viva a Casa Grande! Novas mentalidades no futebol do Brasil. Sócrates! Grande, novas mentalidades no futebol do Brasil. Antenor, filho do Circo Voador, e queria, estamos aqui numa missão cultural, trazendo 250 artistas da nata brasileira, entre eles Alceu Valença, Paralamas do Sucesso, estamos aqui, e queríamos comunicar aos jogadores que nós estamos aqui para dar uma força para vocês, e queria fazer uma pergunta, que assim, nós estamos numa missão cultural, e queríamos saber com que espírito a seleção está chegando aqui em Guadalajara e quais são as suas armas de combate para enfrentar essa guerra. A você mesmo. Bom, com o espírito mais elevado possível, sabendo que estamos dentro da nossa cidade, que é Guadalajara, dentro de um país irmão e que adora o Brasil como nós adoramos os mexicanos, e naturalmente com o apoio de todo o torcedor mexicano. E também de todos os brasileiros, e eu tive conhecimento ainda no Brasil que vocês viriam, nós estamos satisfeitos e tenho certeza que vocês contribuirão também muito para que nós consigamos ganhar esse quarto título. Ahí está el grupo Volador que llega en Guadalajara con la misión cultural, vino desde Brasil. Traemos para el público tapatío. Y con ustedes, Carlinhos Machado, presentando el número de samba. ¡Abre, Pluca!
correio. Vou lá depressa e essa carta leva para o meu amor. Leva no pico que eu aqui fico esperando pela resposta que talvez se ainda gosta de mim. No correio, se acaso dos encontros acontecer, não perca nem um só segundo. Voar o mundo sim, preciso com meu amor. Companheira, falou na mensageira, foi lá ligeira e esse mensagem de amor. Leve tudo em foguete, eu aqui vendo cantando, para descansar essa tristeza de amar e de esperar. Falou uma amiga, que eu quero que ela sepa, toda essa tristeza está tão terceira, mas o coração será uma fiesta. Se jogue a minha daria, se isso me roube. O que é o circo? Bom, o circo pro Brasil tem uma significativa muito grande, porque... Para vocês, o que é o circo para vocês? Para mim, é a melhor coisa que pode acontecer em Guadalajara. E a nossa missão aqui, como é que tá? A missão do circo? Tá campeão, eu tenho certeza que o circo tá representando o Brasil maravilhosamente bem, não só por tudo, mas pela sua música brasileira. Pela nossa, teatro, seu teatro, dança, por tudo, enfim, por tudo. Eu acho que está muito grande, isso aí demonstra uma força muito grande e que o Brasil não é tudo aquilo que os americanos e os europeus pensam. O Brasil tem muita frente, muita força pela frente e eu tenho certeza que pouco a pouco, pelo menos com essa vinda do circo aqui, já foi uma grande força para o Brasil. Camisa, como é que está sendo a sua participação no circo? Qual é se é fundamental a capoeira aqui em Guadalajara? Eu acho que, claro que sim. A capoeira é uma das manifestações populares do Brasil, mais importância, como o samba, né? E a capoeira, você sabe, que está fazendo grande sucesso. O maior problema que nós estamos enfrentando aqui é a distância do circo, né? Que foi armar o circo no subúrbio de Guadalajara. E tá difícil o público ir lá. Então a viabilização do projeto, que não é um projeto empresarial, foi feita com a ajuda do governo brasileiro. E o governo
entrou, através do Banco do Brasil e com a Cassex, com cerca de 285 mil dólares, que era o dinheiro que a gente precisava para viabilizar os custos fixos, os ingressos, a instalação do circo, o som e a luz. Quando chegamos aqui, os 50, tivemos o maior conflito com a Coca-Cola, porque repentinamente ela disse que dava apoio para a infraestrutura. Tem aqui mesmo no hotel uma carta dizendo que a Coca-Cola garante o hotel, tudo isso. Mas 2 horas antes, eles retiraram o aposto. Eu acho que a gente deve fazer uma campanha contra a Coca-Cola, sabe? Real. As pessoas que estiveram aqui, elas estão sendo ludibriadas. Aqui no México, a Coca-Cola manipula todos os órgãos de imprensa através da mídia que ela dá para os órgãos de imprensa, entende? Então esse escândalo aqui no México é um escândalo que eles controlam, entende? Mas no momento, com a falta de hotel e com a falta da promovisão, que tem uma carta aqui que se desliga também do projeto, nesse momento a gente está sem hotel, sem o estádio Benito Juárez. Então, diante dessas coisas, é óbvio que nós, a produção, não temos condições de sustentar o atual projeto até o dia 26. Ele para aqui. Ok, mais que nada, o que desanimou a Coca-Cola em si de este projeto foi a falta de organização com a que nos encontramos ao chegar aqui a Guadalajara, que em princípio já estava todo resuelto e nos encontramos que havia uma desorganização enorme, tanto por parte das autoridades do circo como das autoridades de governo. Nadie sabia nada, ni siquiera la programación. Aquí se había promovido con una idea diferente, que venían grandes artistas del Brasil, que iban a compartir con grandes artistas mexicanos, que venía João Gilberto, Roberto Carlos, de ese tipo de corte internacional, y no fue así. Pienso que eso habría que verlo desde el punto de vista de un espectáculo en que siempre hay un riesgo. Es un espectáculo que quizá no tuvo la atracción suficiente. Qual é do Circo Voador aqui em Guadalajara? É o seguinte, cara, sempre o Circo Voador sempre foi a poesia, cara. De repente, ela apesar de tudo, foi a dinamite da poesia no Circo Voador em 82, sei lá quando. E sempre era aquilo, era o dinamite da poesia, cara. Nunca pode ser deixado vago assim, para as pessoas burilarem a poesia. Não, a poesia é radical, a poesia é, tá entendendo? Ela é desde o início da esquina do Arpoador até qualquer outra esquina da vida, mas o Circo Voador é a poesia e não pode ser deixada ao léu. A poesia não pode ser deixada ao léu. Tá entendendo? A merda de Denise de Calaf, a merda de qualquer outra coisa que não seja a radicalidade da poesia. Merda! Porra! É o Circo Voador! É uma merda! Sabe? Quem queira chegar aqui e fazer alguma coisa que é a coisa do Circo Voador, é uma merda, porra! A gente não tá brincando à toa. Eu não sou um poeta de merda! Eu não sou um poeta de merda! Porra! Eu não sou. Eu nunca vivi outra coisa a não ser a poesia! Porra! Eu nunca vivi outra coisa a não ser a poesia! Que merda que são vocês que estão deixando ruir à toa essa merda de poesia! Que merda que é essa? Que merda! Que merda! Que merda! Que merda! Que merda! Que merda.
valeu tudo. O ganho não significa nada. O ganho é o delírio, o ganho é o sonho. O Circo Voador é um voo de éter, um voo de pássaro, um voo do delírio. Eu acho que aqui nós encontramos um clima de solidariedade, de amizade, de cumplicidade e da arte mais pura, a arte que não quer nada, a arte que quer ser simplesmente moleque, simplesmente marginal. O que achou do projeto? É bom. O que faltou nesse projeto? Mais organização. É? Mais organização. O que você ganhou nessa viagem? Amigos. Amigos, mais do que experiência de trabalho, que eu tinha uma expectativa de trocar com as pessoas, de poder trabalhar mais do que eu trabalhei. E o que valeu foram pessoas que eu conhecia há pouco no Rio, ou mesmo pessoas que eu não conhecia daqui do México, e que se tornaram meus amigos. Isso foi o saldo da viagem. Eu acho que o circo volta para Arpoador. De Guadalajara, ele volta para Arpoador e começa de novo. Esse lance da gente com as empresas, assim, multinacionais, toda a coisa de patrocinador, a gente nunca se entendeu direito. A gente é uma coisa muito diferente dessas coisas. Apesar da gente sempre tentar, e elas tentar fazer coisas com a gente nunca combina, porque são ideologias muito diferentes, né? Verdade que são. A gente não está atrás da grana. Os comerciantes, o sistema capitalista, eles só pensam em grana, quer dizer, um produto, uma empresa que patrocina a gente, ela patrocina em função do que ela vai receber de volta. A gente, como veio para cá e não tem uma organização parecida com o engarrafamento, que dá tudo certo, entendeu? Que bota a chapinha em cima, todos os sentidos dessas organizações, a gente é mais um risco no papel, ou seja, a gente é um papel em branco que vai arriscando, não sabe direito o que vai acontecer no fim. Na verdade, da poesia. A poesia é um risco, né? Um papel em branco. Então é evidente que, de repente, aparentemente, a gente não dá o resultado que ela espera, certinho no papel. Então acaba essas organizações a gente tendo prazer e elas não tendo a volta desse prazer. Então não é ela que está errada, é que essas coisas não combinam uma coisa com a outra. A gente quer uma coisa, tem um objetivo, ela tem outro. E essa coisa não combina. E eu acho totalmente de acordo que ela tenha saído fora, de verdade. Acho certo. Porque a gente não estava dando aquilo que ela queria. Nem a gente vai dar aquilo que ela quer. O Circo Voador é uma energia que está no ar, quer dizer, por mais que tire o nosso tapete, a gente nunca cai porque a gente voa. A gente é do Circo Voador. E a gente cai na nossa mãe, que é a Terra, que está voando. Esse salto no vazio, esse salto no desconhecido, é o que nos interessa. Não interessa fazer o que a gente já sabe. O que a gente já sabe é redundância. Você tem que ir é pro vazio. Você vai ser bela à minha maneira. Você vai amar o que eu amo e o que me ama. A água, as nuvens.
nuvens, o silêncio e a noite, o lugar onde você não estiver, o amante que você ainda não conhece, as flores sinistras, os perfumes que fazem delirar, os gatos que desmaiam sobre pianos e que gemem que nem mulheres. Você vai ser amada pelos meus amantes. Você vai ser cortejada pelos meus cortejadores. Você vai ser a rainha dos homens de olhos verdes, a quem eu também estreitei a garganta nas minhas carícias noturnas. Aqueles que amam o mar imenso, tumultuoso e verde. Que amam o lugar onde não estão. Amam as mulheres que ainda nem conhecem. E principalmente, amam todos os animais selvagens, selvagens e voluptuosos, que são os emblemas da minha loucura. Tchau mesmo? Tchau! Podia cantar o Bob Marley pra despedir, era bonito. Maleque. Quem ficar com Bob saudade, pra despedir? A gente tá até domingo no Teatro Ipanema. Bob Marley! É, Bob Marley. Pintem lá pra matar Maleque, a saudade. Male, male, e, male, e, male, e, male, e, ma, male, e, male, e. Maleque, maleque, maleque. Uma voz iluminou a mãe África. Uma voz iluminou a Jamaica. Farol da Jamaica apagou. Farol da Jamaica apagou. Farol da Jamaica apagou. Farol da Jamaica apagou. Uma voz, é demais, oh, a mãe África. Uma voz iluminou a Jamaica. Farol da Jamaica apagou. Farol da Jamaica apagou. Malê, e, no mano, malê, e. Malê, e, o mano, malê, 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 malê, e,
Maleque, uma voz aproximou. Amanhã, obrigado. Continua no Malê. Uma voz iluminou a Jamaica. Farol da Jamaica apagou. Farol da Jamaica apagou. Malê, no mano, Malê, Malê, no mano, Malê, Malê, no mano, Malê, Malê, no mano, Malê. Malê, uma voz aproximou. Amanhã, África. Uma voz iluminou a Jamaica. Farol da Jamaica apagou. Farol da Jamaica apagou. Em todo aqui. Queria mesmo convidar vocês para vocês virem e agradecer mesmo por vocês estarem aqui presentes e porque a festa, quem fez fomos todos nós mesmo. A gente propôs e vocês entraram na brincadeira. Eu tenho que dizer umas coisas. Não sei se o Caetano volta, não sei. Acho que não, ele deve estar morto. Tá um cheiro aqui. Caetano! Mas tem o seguinte. O disco será autografado lá fora. Quem quiser, eles vão autografar o disco lá fora como um lançamento de livro. O Caetano vai estar também autografando junto, que o Caetano é o produtor do disco. Ele é que produziu. Ele viu que realmente não é mole. E aí, entrou numa de produzir o disco. Ana. Aquela baiana é genial, a carajé dela é genial. Quem quiser também participar e comer alguma coisinha naquele bar, chama Caetano, chama sanduíche sobrenatural, de frango vegetal, o frango que dá em pé. Lá, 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 ia, ia, ia. Lá, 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 ia, lá, ia. La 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 ya ya ya. Não precisa. Circo! Viva o circo! E até sexta-feira com Noite da Putada Federal, com Agnaldo Timóteo, que também é genial. E amanhã, Raul Seixas, no Circo Voador.